MZ no sofá. Tem rima, tem tempo, flexionar pra encaixar. Vou puxar da minha memória. Tem meus brothers, agora vamos começar a te contar uma história. Te contar uma história, compromisso. Era moral, o amigo falou que Johnny nem ia fazer isso, mas ele fez, cê tá ligado? Como é estrangeiro, chapadão, vi ele entrando e pegando a novinha no banheiro. Eu tava no banheiro, eu tava no sofá, largadão, tipo titia, elas vieram me mamar. Eu pensei o que vai acontecer, eu já convoquei o MC, eu subi, vim comer um papo só pra você. Ah, no proceder, colei pra ver, cumpri a amigo, ela me disse, eu falei, bom dia, como se eu fosse o tio avô, já pude, não soube, mas no tigre do estilingue, no tubo do tigre que coube. No tigre do tigre que coube, você falou que o tio avô ia te mamar no instante. Peraí, cuidado para não ser almirante. Tá tranquilo, aí na moral, não segue o bomba, tu não freestyle. Conta pra mim aquela história de quando tu foi no baile. Johnny MC, eu sou a caminho, almirante já passou de entrar no banho com Sergipe. Tranquilo, tá doido, deixo nem pra depois, daqui a pouco, larica, feijão e arroz. Feijão e arroz, não soube, mas apostei tudo no slot. Quando eu vi, entrei, roubei dois copos, Robocop, o bar já ficou sem. Quando eu olho, tinha quem, mas não sozinho no caminho, via Jefinho com o neném. Via Jefinho com o neném, tá ligado? Nós tá no centro, chapadão, pior que o neném tinha cara pra dentro. Cê tá ligado como, era moral, não como combo. Diz pra mim, mano, Johnny, o que que o... Eu não sei. Nem me pergunte. Eu não sei, nem me pergunte. Eu fiz 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. É isso aí, cara. Faz o exame, se você é uma coisa que acontece. Aí você tá trabalhando numa clínica e disseram que ela fortalece. Pode até fazer sem nem pagar o dinheiro do plano de saúde. Eu espero que você encontre alguém que te ajude mais do que eu e o Yud. Numa roleta perdida, no bombeiro companheiro, na companhia de uma perneta, duas mulheres que tinham quebrado quando ela subia a escada. Imagina a tragédia. Que tava sendo filmado uma feira, saiu da feira e parou numa segunda-feira parada. No meio do trânsito, tinha Sanskrit com um zinho. E me falaram, Johnny, o que que aconteceu? Se a cara saiu no cu, eu não sei, não tenho como explicar essa coisa. Minha cara de cine que eu pensava, eu preciso ter um estudo na academia clínica. Na academia clínica, você tinha que subir na esquina, ela subiu na escada, ela deu um desgosto. Beijou o chão, quebrou o queixo. Pensei, o que que houve? Tá ligado? Lá em Tapatiara, eu lembro de Johnny sentado, filhotes do barriga, criado com capivara. Ah, quebra queixo, eu conheço esse bagulho. No dia que informaram esse bagulho, na moral, que a Rodin fica vendendo no sinal. Ali no terminal, vendendo um guaracraque, um guaravita. Ele fica vendendo pão queijo, fala até que tem pão com os vita. Ah, isso, a polícia vê isso. Você pode até acabar não, parada é essa. Que a Rodin fica lá vendendo bagulho no sinal. Que é trânsito, droga, desafoga, não cola, mas chega de história, o rap da nota, porra. Você nunca viu, você tá ligado? Ele passando numa tela, ele com a plaquinha, vendo, ou troco pro chinelo. Você não sabe o que que houve, tá ligado? Isso é um fato, chinelo 43 e chinelo 44. Eu não entendi nada, aquele vem de paçoca, foi pra São Paulo comigo, ficou no trem. Bolacha, pororoca, eu falei, que merda que tu tá vendendo? Ele falou, tô mentalizando, eu falei, tá dando certo, olha o quanto dinheiro que eu tô ganhando. Pô, também soube que tinha um problema sério, que ele tava se envolvendo, pegou o trem errado, nome de errado, lá vem errado, e acabou comprando um chinelo chileno. Imagina, se não houvesse no pé, fosse muito pequeno, eu nem tava sabendo, mas mesmo assim eu conto pra vocês só o que eu tô vendo. Só o que cê tá vendo. Deixa o bonde chapar, cê tá ligado? Na moral, não segue bonde, eu procedi. Quando acabar de ver o vídeo, na moral, se inscrevi, porra.